Próxima estação. Next station. Fradique Coutinho. Passageiro, o uso de máscara no transporte público é obrigatório. Juntos, vamos vencer o coronavírus. Passageiro, use a máscara de forma correta, cobrindo a boca e o nariz completamente. Próxima estação. Next station. Paulista. Transferência para linha 2 verde do metrô. Access to subway line 2 green. Ah, mano, tá bom. É que Jesus...
próxima estação, next station, Higienópolis, Mackenzie. Juntos vamos vencer o coronavírus.